Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Chegamos à hora da misericórdia. Estamos juntos para nos colocar nesta hora de bênção, nessa hora de graças. E quando nós chegamos para rezar, nós não rezamos sozinhos. Rezamos com uma multidão de pessoas que neste momento se reúne para rezar junto conosco. É hora de rezarmos juntos, é hora de interceder pelas pessoas que amamos. Quem é que hoje precisa de oração na sua família? Quem são as pessoas que você conhece que hoje precisam desta graça de Deus, serem alcançadas pela graça de Deus? Somos nós, orantes, talvez o único orante da nossa família. Talvez seja. Nós seremos os intercessores deles, de cada um deles, pelas nossas intenções e pelas intenções todas que chegam aqui nas caixinhas de oração da Canção Nova, em especial neste santuário. Saiba que você que pede orações, em cada celebração da Santa Missa, em cada oração do terço, em cada momento de adoração feito neste local tão lindo, é também pela sua intenção, pelaquela intenção que você enviou para a Canção Nova. Nós temos o compromisso de rezar por você e, quando você vem, rezar com você aqui no santuário. Não é isso, Padre Wagner Bahia? É uma grande alegria para nós receber cada pessoa e também aqueles que nos assistem. Só. Tem muita gente no hospital ali. Meu pai está no hospital. Está aproveitando esse momento para mergulhar na misericórdia de Deus, né? Senhoras, às vezes, pessoas estão em casa também, né? Que não pode mais sair, aproveita esse momento. Minha mãe. Eu digo, a gente tem as realidades na nossa casa. É, a gente aproveita, né? Aqueles que, às vezes, estão até no presídio. Pessoas que estão nas casas de recuperação. Eu conheço muitos lugares que as pessoas, nesse momento, param para participar. Elas mergulham, né? Como você falava, como é importante a gente mergulhar na oração. Porque às vezes a gente fica no automático, né? Vai só da boca para fora. O coração não entra na intimidade de Deus. E Deus que vê o nosso coração, não vê a boca para fora. Deus prescuta o nosso coração e não a boca para fora. Ele vai mergulhar no nosso coração. Porque Jesus, diante do sofrimento, ele chorava. Ele suava sangue. Ele clamava a Deus com toda a sua alma, com todo o seu coração. Jesus, que sendo Deus, precisando do Pai, ele clamava com toda a sua alma. Imagina nós, né? Nossa Senhora, que também reúne com os apóstolos para rezar no cenário. Então, ela colocava toda a alma. É uma mulher que sabia muito a palavra de Deus, porque ela fazia da sua vida uma citação bíblica. A gente pega o Magnífico, ela faz 18 citações bíblicas para mostrar quanto que ela aprofundava em Deus a sua alma. Então é a certeza que nós precisamos. Então nós queremos também receber aqui com alegria as caravanas que estão conosco do Mato Grande, Mato Grosso do Sul. Campo Grande tem 42 pessoas, pastoral familiar. Cadê o pessoal de Mato Grosso? Estão ali. Isso. Ipatinga, Minas Gerais, 80 pessoas. Deus abençoe, sejam bem-vindos. Também Bento Gonçalves, do Rio Grande do Sul, 22 pessoas. Paraíba do Sul, está lá, 93 pessoas. E também a caravana lá do Distrito Federal, da paróquia São José Operário. Cadê eles? Estão aí no fundo. Deus abençoe. Seja bem-vindo. Coisa boa, né? Sejam todos bem-vindos. Você que veio com grandes caravanas, você que veio com sua caravana do seu carro só, mas que veio, né? Que bom que você veio. Você veio rezar. Você veio encontrar Jesus. Você veio trazer as suas intenções. Você veio interceder pela sua família. Que coisa boa. Seja sempre bem-vindo à casa do Pai das Misericórdias. Está sempre de portas abertas. E o que não falta aqui é porta, né? Para que você não deixe de vir. Para que você venha sempre. E como é bom rezar com você. Quero aqui colocar os pedidos de oração que chegaram também aqui no santuário e alguns que chegaram por telefone. Pedindo orações pelos nossos governantes, por todos os governantes do Brasil e por todos os trabalhadores do mundo inteiro, pessoas que estão desempregadas. Quero hoje rezar pelos caminhoneiros que estão
nesta paralisação, fazendo uma justa reivindicação. Nós rezamos por todos eles e rezamos por toda essa situação do Brasil, tão difícil para todos nós, não é verdade? Nós precisamos rezar pelo Brasil todos os dias, pedindo que Jesus intervenha nessa situação. Também pela saúde da Sônia Isalva e Ian Isalva, pedindo bênçãos e graças também para os casais Yuri, Luciana, André e Alessandra, pela saúde e bênçãos de Maria, Núbia, Silvia Pereira. Hoje é aniversário da Lidiane Alves dos Santos, do Recanto das Emas, em Brasília, Distrito Federal. Rezamos por ela. Ela está aqui? Porque tem um pessoal lá de Brasília. Está aqui? Fique em pé para a gente ver. Fique em pé, lá, aniversariante, veio celebrar conosco. Deus te abençoe, viu? Lidiane, Deus te abençoe muito. E por todos da paróquia São José Operário que estão aqui. Aniversário de casamento, 60 anos do Almir e da Isa da Mato. Estão aqui? Aqui aonde? Aqui na frente, que coisa boa. Sejam bem-vindos, vieram celebrar com a gente. 60 anos de casamento, que coisa linda. Que vitória. Também pela alma de Albino Alves Moreira, Antônio da Silva Rafael, Antônio Manuel Pereira Marques e seus familiares. 45 anos de casamento, vai ser amanhã, no dia 26 de maio, do Luiz Carlos e da Jaciara. Estão aqui, Luiz Carlos e Jaciara. Fiquem em pé para a gente ver. Parabéns, 45 anos de casamento. Um dia eu chego lá, viu? Chego nos 60 também, se Deus quiser. Vamos rezar pela recuperação do Felipe Bateste. Ele sofreu um acidente com o caça da FAB ontem. Ele era um dos pilotos e a sua situação é bastante delicada. A sua prima Beatriz Ferri que pede orações por você. Então agora chegou a hora de nós nos aprofundarmos. O padre Wagner Bahia nos mostrou como é importante nós não só rezarmos da boca para fora, mas muito mais importante é rezarmos com o coração, termos o conhecimento e entendimento da palavra de Deus, nos aprofundarmos nas devoções. A devoção à Divina Misericórdia é maravilhosa, mas quando nós mergulhamos a cada dia nos escritos de Santa Faustina, nós vamos nos surpreendendo e nos aprofundando e conhecendo cada vez mais a profundeza do amor de Deus por nós. Gente, é lindo demais. Quando eu não lia os trechos do diário, rezava o texto durante muitos anos sem me aprofundar, era muito bom. Mas ficou muito melhor e muito mais forte a minha fé e a minha confiança em Deus quando eu passei a mergulhar em cada parágrafo deste diário de Santa Faustina, a secretária de Jesus. Hoje o senhor vai ser o secretário de Santa Faustina para nós. Eu acho super lindo, porque o Papa João Paulo, acho que quando ele viu tudo isso, né, imagina ele, que era polonês, que viveu toda a situação de sofrimento na Segunda Guerra, toda a perseguição que a gente viu no filme dele, né? Perdeu tudo, perdeu toda a sua família, gastou tudo. Imagina tanto que ele necessitava desse consolo, né? Por causa do seu pai, da sua mãe, dos seus amigos, de todos que morreram à sua volta. Então, acho que quando ele viu esse livro, viu esse diário, ele falou, aqui está o consolo da minha alma, né? Então, para você também que nos assiste, você que está aqui está o consolo da nossa alma, né? Deus nos consola, Deus vem mostrar por que ele derrama a misericórdia sobre nós. Então, é muito bom quando você pega o diário para ler. E se você não tem, às vezes seria bom que você tivesse. Se você tem todas as dúvidas, dificuldade com relação à misericórdia de Deus, aqui está a profundidade para a nossa alma. Então, nós vamos meditar um pouco do trecho de hoje. Qual é o número? 975. Então, você que está em casa, pegue o número 975 do Diário de Santa Faustina, você que tem o diário, para acompanhar essa leitura, marcar, ruminar. 975. Reza por todas essas almas, para que não temam ao aproximar-se do tribunal da minha misericórdia. Não te canses de rezar pelos pecadores. Tu sabes quanto suas almas pesam em meu coração. Alivia minha triste mortal, tristeza mortal. Distribui a minha misericórdia.
Esse foi o pedido de Jesus a Santa Faustina. Porque quando nós rezamos pelas almas, nós também estamos fazendo um sufrágio, nós estamos pagando com a nossa oração aquilo que elas não conseguiram pagar enquanto estavam aqui. E nesse consolo a essas almas, nós também estamos adquirindo um tesouro no céu para nós. Nós também ganhamos quando nós fazemos sacrifício para os outros. Quando nós fazemos sacrifício pelos pecadores, nós rezamos por eles, nós também estamos ajuntando um tesouro para a nossa alma no céu. Guardando uma reserva para o tempo dos nossos sofrimentos, essas reservas no céu vêm em nosso socorro. Nós ajuntamos tesouro no céu quando nós rezamos pelos outros. É uma poupança de oração nossa no céu em favor do outro. Nós podemos dizer: meu pai pecou, mas eu paguei todos os pecados dele com a minha oração. A minha mãe teve os pecados e eu paguei todos com a minha oração. Eu fiz o sacrifício por ela que ela não pôde fazer. Eu fiz o sacrifício para o meu pai que ele não pôde fazer, para o meu irmão, para as pessoas da minha casa que não puderam fazer porque não tinha esse conhecimento. E eu vou fazendo esse sacrifício por elas. Porque Deus não quer perder as almas. Deus quer que elas sejam salvas. Deus quer a salvação de todos. Deus não quer perder ninguém para o demônio, para o inferno. Não, Deus quer salvar todos. O mais difícil, o mais dos homens que possam morar nessa terra, o mais pecador, Deus quer salvar. Deus não quer perder ninguém para o inferno. Então, cada oração nossa é uma conta de graça para aquela pessoa. Cada momento que você reza um pouquinho é uma conta de graça que vai fazendo com que aquela pessoa receba o sufrágio de Deus. Cada pecador vai experimentando a graça, né? Um dia você vai chegar no céu e vai falar assim: o que você está fazendo aqui? E aquela pessoa vai dizer: porque você rezou por mim. Por isso eu estou aqui. Porque você contribuiu para a sua salvação. Você foi sinal da misericórdia de Deus para ela. E nesse momento nós vamos iniciar o nosso terço, lembrando de todos os pecadores, assim como Jesus disse a Santa Faustina: não podemos desistir de rezar pelos pecadores. Então agora eu convido aqueles que podem ficar em pé, aqueles que não podem, podem permanecer sentados, para nós iniciarmos o nosso terço, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus forte, Deus imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Vamos nos inclinar para receber a bênção desta tarde e que essa bênção alcance todas as pessoas às quais nós intercedemos. Em todas as situações da sua vida, você pode sempre receber a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós a bênção de um Deus Todo-Poderoso, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queremos agradecer a você, que é sócio evangelizador da Canção Nova, que nos ajuda a caminhar todos os dias pelo projeto Dai-me Almas. Esse projeto que faz com que a nossa evangelização chegue até a sua casa. Você hoje não pôde estar aqui com tanta gente de tantos estados que aqui vieram, mas você em casa recebeu esta oração e faz com que essa oração chegue à casa de tantas pessoas. Nós chegamos no projeto Dai-me Almas desse mês aos 67%. Diante de toda essa situação de greve que estamos vivendo, também estamos com a dificuldade de avançar mais na campanha, mas precisamos de 8,5% ao dia. Faça a sua parte, faça o seu algo a mais, ajude a Canção Nova a continuar evangelizando o Brasil e o mundo, levando o consolo de Deus, o amor de Deus a tantas pessoas, né, Padre Wagner? E como nós estamos necessitando, né? Cada dia mais o nosso mundo está caminhando para um lado de um paganismo muito grande. E se nós não, como cristão, nós não entrarmos nesta barca junto... Vamos dizer assim, a barca da evangelização. Sim. Você ser um evangelizador com a Canção Nova. Porque talvez... nós temos que entrar junto neste combate. É juntos. Eu tenho o dom de falar, né? Eu tenho o dom de falar, de pregar. O padre, como sacerdote de Cristo... Mas e você? Ah, eu não consigo falar, não sei falar de Deus, mas você pode nos ajudar a levar este anúncio do Evangelho a outras pessoas, se tornando um sócio evangelizador da Canção Nova. Você vai ter o mesmo mérito que o sacerdote, que eu, missionária, então, o mesmo mérito, não é? Porque a bênção que eu vou receber é a bênção que ele vai receber. A graça que eu recebo é a mesma que ele recebe. Né? Não, Deus não faz, não muda. Né? Não tem uma bênção mais importante para mim. Não tem uma bênção mais importante para você, porque você está aqui. Pelo contrário. Nós somos mais exigidos e a bênção é igual. Para todos. Olha que coisa, né? Deus então nos ajude a evangelizar. Nós contamos com a sua ajuda. E encerramos aqui o texto de hoje dizendo: ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. E bem forte: viva Jesus! Viva! Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.